Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuca e estamos aqui no GTA V Hitman, continuando aí a nossa série. E se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. E me siga no Instagram, o link tá na descrição. E se você quiser trocar alguma ideia comigo, me chama lá no direct, eu tô sempre respondendo por lá. Beleza? E galera, estamos aqui, mano, no nosso apartamento. Já tem um tempão que a gente não vem cá. Olha como que tá meu apartamento, galera, que eu já tinha comprado. Mano, só tá um lixo isso aqui. Vou ver se a gente faz mais grana, mano, que eu vou comprar uma mansão pra mim. Apesar que eu nem preciso ficar preocupando com casa, né, galera? Que eu nem paro em casa, mano. A gente tava em Paleto Bay, a gente fez uma temporada de assassinatos lá em Paleto Bay. Agora a gente já tá de volta aqui em Los Santos. Então, bora, mano. Já vamos pedir um alvo já. Tô com a Lamborghini, galera, do vídeo passado ainda. Eu acho que eu vou lá na agência, mano, pra já trocar de carro, hein? Acho que já tem uns dois vídeos, uns dois dias, né, que eu tô com essa Lamborghini Urus aqui. Acho que eu já vou trocar de carro, mano. Quero pegar um carro mais simples, galera, que não chama tanta atenção, mano. Eu tô tendo muito problema com a polícia. Deixa eu sair aqui. Eita, poxa, que carro nervoso, mano. Corre demais, você tá doido, galera. Deixa eu ver se tem algum alvo aqui perto já. Ah, tá localizando. Já tem um alvo perto, 2 km só. Vamos passar ali na agência rapidinho, só pra me trocar de carro. Quero pegar um carro mais simples, porque a polícia tá ficando muito na cola desses carros que tá chamando atenção aqui. Vamos ver qual carro que tem lá na agência. Vou chegar aqui, mano. Já vamos devolver já. Caraca, olha essa Mercedes, mano. Cara, mano, olha essa Lamborghini. Olha a Porsche. Você tá doido? Não, mano, essa agência aqui, ela só tá trabalhando, galera, com esses carrão, mano. Tá doido? Tem um carrozinho. Mano, o carro mais simples que tem ali, galera, é aquela Mercedes, ó. Tem aquela Mercedes ali. Tem esse Audi também. E tem o. Esse. Que carro é esse? É Audi? Não, galera, esse carro aqui, mano, é um Volkswagen, não sei se é um Jetta. É o Virtus, galera. Caraca, mano. Nem reparei que era um Virtus. Vamos pegar esse carrinho aqui hoje, que eu quero um carro que não chama atenção, porque hoje eu não quero problema com a polícia, mano. Vamos esse carrinho aqui, ó. Quem sabe no próximo vídeo a gente troca, hein? Tô de olho nessa Lamborghini vermelha, galera. Olha isso, mano. Que nave é essa, mano? Você tá doido, galera. Gente, aquela Lamborghini Urus ali também é bonita, viu? Você tá doido. Vambora, galera. Trocamos aqui de carro na agência, mano. Nossa, e esse. Olha, tá correndo, hein? Ai! Filha da mãe. Vambora, galera. Vamos atrás do alvo. Não esquece, hein? Se você deixou um like, mano, já deixa um like aí, que ajuda demais aqui o Samuca na nossa jornada aqui no GTA V Hitman. Vamos tentar bater a nossa meta de 2 mil likes aí, galera. Conto com a ajuda de vocês. Esse alvo tá andando. Quase que eu bato, você tá doido? Vambora, galera. Gente, esse alvo parece que ele tá andando, hein? Eu acho que tá de carro. Vamos chegar lá na região pra gente detectar o alvo primeiro. Ó, cuidado, vai só derrapando aqui de leve, na maciota. E eu gostei, mano, desse Virtus aqui. Tem que parar depois pra abastecer, né? Esse é do novo, o modelo dele eu acho que é 2000 e deve ser mais novo, né? 2020. Aí, galera, ó, tá mostrando que o alvo tá nessa esquina aqui, ó, na região, mano. Mas ele não tá na esquina, ele tá aqui em cima, ó. Eu esqueci de pegar, foi armas, mano. Tinha que ter pegado armas lá na agência, mas eu acabei esquecendo. Mano, parece que tá bem de boa, mas tem muita gente aqui. Eu tô até com medo, galera. Mas eu acho que o alvo é esse cara de blusa cinza, que tá com esse telefone na mão. Vou ver se eu consigo ir pra algum lugar mais escondido. Acho que eu vou entrar aqui, ó. Mano, mas esse Virtus todo preto, com roda preta, tá muito na cara. Tá carro de bandido mesmo isso aqui. Ai, caraca, mano. Deu uma raladinha de leve ali, galera. Aqui tem muita gente também. Cadê o cara? Esse cara de blusa cinza, ele tá até mexendo ali. Mano, tem até uma escada, ó, que dá pra gente subir naquele prédio. Só que tem muita gente, mano. Eu tô tentando tomar esse. Hoje a gente vai tentar ter cautela mesmo. Ó, o cara acelerando. Bem no rachinho, filha da mãe. Tem saída pra cá? Pior que não tem saída, galera. Se esse. Virto, subir essa escada aqui, ó. Boa. Não sei se tem saída. Eu acho que tem saída aqui, ó. Boa, mano. Consegui encaixar meu carro num lugar perfeito aqui. Vou deixar ele parado aqui, ó. Agora vamos caçar um local. Caraca, eu tô com muito sem munição, galera. Tô só com essa metralhadorazinha, mano. Eu tinha que ter pegado mais armas lá na agência. Mano, acho que dá pra pegar esse alvo daqui, ó. Não tem ninguém, mano. Só atirar, velho. Só atirar, galera. Bora, corre, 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 corre. Nem recarreguei a arma, mano. Vai, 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 vai.
Eu parei o carro num lugar muito bom pra fuga. Vai, vai, entra, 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 entra. Não sei se tem segurança, mas eu acho que não tinha segurança não, mano. Deu uma estrela de polícia ali só. Pega aqui pra praia, ó. Vai, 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 vai. Vai da frente, mulher. Tá ficando maluca, mano. Caçar um beco aqui, galera, pra me esconder esse carro, mano. Esconder esse carro aqui, ó. Beleza, beleza, beleza. Nossa, lugarzinho bom, hein, pra esconder o carro. Pronto, galera, vamos esperar essa polícia fugir. Tem como entrar aqui dentro? Caraca, o que que tem aqui, mano? Tô curioso. Ah. Banheirozinho, isso aqui é um cagômetro. Um lugar que é só pra cagar, mano. Mano, se a polícia entrar ali nesse beco, eu tô ferrado. Mas acho que ela não vai entrar aqui, velho. Não é possível que a polícia vai entrar aqui. Meu carro tá escondidinho. Beleza, tá escondido. Pronto, gente, fugimos da polícia. Vamos ver se o Virtus hoje vai ser bom pra trabalhar com ele. Vamos lá, mais um alvo, mais um alvo. Um quilômetro também, não tá tão longe assim, não. Mas esses 2 quilômetros não é aqui na praia. A gente já vai sair da região da praia já. Nossa, o Virtus corre muito, velho. Parece que ele tá turbinado esse carro, né? Ó, a puxadinha. Ai, caraca, meu filho, tá ficando doido. Acho que ele tá com turbo esse carro aqui. Eu tô igual moto com esse Virtus. Tô furando todo mundo aqui. Beleza, beleza. O alvo tá mais em cima. Parece que tá na avenida, né? Pegar a avenida principal ali. Vai, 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 vai. Pegar essa avenida aqui, ó. Depois eu tenho que abastecer esse carro, galera. Ai, deu uma raladinha de leve. Mano, ele tá por aqui, ó. Será que tá no hospital, mano? Beleza, galera. Mano, eu achei que ele tava aqui embaixo, mas ele não tá aqui embaixo. Tá aqui em cima, ó. Ó, pra mim, o alvo é aquela mulher ali, ó, de blusa azul. Tem outra pessoa perto dela? Eu acho que não, né? Eita, poxa, que batidão que deu ali. É a mulher de blusa azul, galera. Acho que essa aqui dá pra gente subir em algum prédio e matar de sniper, mano. Pior que aqui eu acho que não vai ter nenhum prédio pra gente subir, não. Nossa, eu vou dar a volta aqui em cima da grama mesmo, né? Eu chamo pouca atenção. Ou ela podia atravessar ali que eu atropelava ela. Ela tá esperando pra atravessar, galera. Eu vou esperar, mano, aquela mulher atravessar que eu vou atropelar ela ali, ó. O sinal tá verde, porque aqui tá vermelho. Ela tá parada lá, esperando só pra atravessar. Na hora que ela atravessar, a gente já acelera e passa por cima, ó. O sinal fechou, ela vai atravessar ou não? Atravessou. Mano, eu vou usar isso aqui, ó, pra gente ter certeza que a gente vai pegar no alvo. Toma, marretada. Caraca! Mano, essa mulher é importante com porra, velho. Brotou até helicóptero. Bloqueio da polícia. Caraca, viado. O que que eu fiz, mano? Gente, emboscada na cara dura. Meu Deus do céu, velho. Nossa, eu vou ter que ir pra agência trocar de carro, mano. Mas eu posso levar essa polícia lá pra agência, não. Caraca! Mano, aquela mulher é importante com porra, viu? Eu nem vi quanto que era de grana. Nossa, só bloqueio da polícia. Meu Deus, como é que eu vou fugir disso aqui? O carro tá na reserva ainda, velho. Vai, vai, vai. Agora capricha na fuga, mano. Só caprichar na fuga, galera. Tem que passar no posto ainda, mano. Vai, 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 vai. O negócio é assim, galera, ó. Caraca, polícia, mano.
Eu achei que eu ia dar um... Acelera, acelera, acelera. Tem que ir pro posto, mano, porque senão vai dar ruim isso aqui. Boa, boa, boa. Conseguindo dar nega aqui. Desce pra cá, desce pra cá. Onde tem posto de gasolina? Lá embaixo, ó. Já achei um posto, galera. Que alvo foi esse, hein, mano? Tá doido, tio. Eu dei sorte que o helicóptero não conseguiu me pegar, não, mano. Pega aqui, pega aqui, pega aqui, pega aqui, pega aqui, pega aqui. Tem a polícia ali embaixo. Ah, mano, tá zoando, polícia. Nossa, velho, como que essa polícia me achou, rapaziada? Eita, poxa, foi mal, meu Deus. Para aqui, galera, para aqui, para aqui, para aqui. Mano, tá atirando em mim, velho. Tem que abastecer esse carro, velho. Vai, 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 vai. Mano, eu tava fugindo já, galera. Esse alvo é pra cair do cavalo mesmo, viu? Nem sei se tem saída aqui, véi. Pior que não tem saída. Tem saída sim, velho. Por baixo ali, ó. Peguei caminho errado pra cá, ó. Vai, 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 vai. Boa, garoto. Que nega, mano. Que nega bonito agora, galera. Agora eu dei nega na polícia, fi. Nossa, que nega bonito que eu dei. Vou ficar parado aqui, galera. Mano, que nega bonito que a gente deu na polícia. Galera, vocês viram esse alvo, gente? Tá doido. Na hora que eu atropelei a mulher, já tinha um helicóptero monitorando essa mulher. Agora eu não sei se essa mulher era muito importante ou ela já era uma criminosa e a polícia tava querendo pegar ela, mano. Caraca, tinha um helicóptero já em cima. Na hora que eu atropelei, já brotou helicóptero, viatura, SWAT. Brotou, foi quase tudo. Mas o Samuca aqui, mano, brilha na fuga, né? Nem quando é a série de fuga, eu dou uma fuga tão bonita igual eu dei hoje. Mas beleza, vamos localizar mais um alvo aqui. Eu já vou ter que ir lá na agência e já vou trocar de carro, mano. Eu não vou ficar com esse Virtus, não. O Virtus também com essa roda preta, mano, entregou, viu? Esse carro com a roda preta entrega demais, carro de bandido. Olha isso, mano. Não tem nem como. Se ele fosse, tem que trocar pelo menos a cor dele, colocar a cor branca. Aí chama menos atenção. Agora, preto com roda preta virou carro de bandido. Vambora. Uma coisa que eu tô reparando, galera, pra dar fuga aqui no GTA V, quando a imagem tá perto assim, eu sou pior no volante. Agora, quando a imagem fica assim, ó, a fuga é mais fácil. Tô fazendo teste já tem algum tempo já. Eu sou bem melhor na... Acho que não tem nada a ver isso não, mano. Ai, eu explicando e bato ainda, mano. Eu queria dizer que a câmera distante, eu sou menos barbeiro. E a câmera perto, eu sou mais barbeiro. Mas tem hora que nem essa câmera salva, mano. Eu bato mesmo. Ó, região de gangue, hein? Vídeo passado, a gente matou um alvo aqui. E os caras já estão aqui de novo, mano. Ah, é fechar. Eu fecho tu mesmo, irmão. É região de gangue, galera. Aqui a gente vai ter que tomar o dobro de cuidado, mano. E parece que é membro dos vagos, hein? Deve ser líder de gangue. Aqui vai dar treta, já tô avisando. Vai dar treta isso aqui. Eu não vou nem descer do carro. Ih, mulher, a chefe do traficante, a mulher do traficante. Essas mulheres tá dando B.O. demais, hein? Falei? Que eu falei, mano? Que eu falei, galera? Olha um tanto de inimigo que brotou ali, mano. Região de gangue é assim. Acho que vai dar nem polícia, não. Tem que tentar só esconder esse carro agora. Acho que dá pra gente esconder aqui, ó. Pega pra cá, pega pra cá. Esconder aqui dentro dessa estação de energia. Boa. Pronto, galera. Ó, deu nem polícia não, mano. Achei que tinha dado polícia. Vamos pegar só mais um alvo aqui. Beleza? Deu 3.700, galera. Vou pegar só mais esse alvo, mano. Ai, caraca, mano. Não era nem pra me bater. Só mais esse alvo aí, galera.
E a gente vai ter que ir lá na agência, mano. Eu não vou ficar com esse Virtus, não. Eu acho que tem hora que é até mais fácil a gente pegar uma Lamborghini, porque a gente consegue dar fuga bem mais rápido na polícia. Esse carro também, ó, já tá com algumas... Tá, oh, esse carro tá com marca de sangue, marca de tiro, tá tudo marcado. Hoje eu tô bom no volante aqui, mano. Tô curtindo. Esse carrinho também é bom pra dirigir. Nossa, tá longe, hein? Achei que já tava chegando, velho. Eu buzinei, mano. Eu ia buzinar e eu acabei batendo, porque tava cruzando o carro na minha frente. Um quilômetro só de distância. Caraca, esse alvo... Acho que é lá nas mansões, hein? É, lá nas mansões mesmo. Nossa senhora! Mano, eu ia fazer a curva bonita aqui agora, hein? Se eu tivesse conseguindo acelerar e fazer a curva certinha, ia ser bonita ali a curva. Tem que ser assim, né? Beleza, ó. Chegamos aqui na região das mansões já. Acelera, acelera, acelera. Boa, galera. Chegamos aqui, gente. Nossa, o alvo tá embaixo. Vamos ver se a gente vai ter um alvo tranquilo agora. Velhozinho rico, mano. Com certeza deve ser um milionário aí que tá devendo o tráfego. Vamos... Pior que não dá pra atirar, né, olhando pra trás, porque senão eu conseguia matar ele aqui. Pode passar, meu filho. Não é que você tá esperando, não. Esse aqui vai... ia dar pra matar atropelado de novo, galera. Já fiz o escândalo todo. Pega a arma. Ó. Toma. Agora é só fugir. Já vamos lá pra agência. E aí a gente já entrega esse carro e já troca de carro já. E já vai pra casa. Por hoje já deu, mano. Boa, boa, boa. Volta, volta, volta aqui. Mano, que carrozinho gostoso de dirigir, viu, galera? Esse Virtus aqui, mano, tá bom demais. Deixar ele aqui. Prontinho, já entregamos o carro na agência já. Polícia também. Já já a polícia some, porque só deu uma estrela. A polícia não vai perseguir, galera. Mano, já vamos escolher o próximo carro aqui, mano, do próximo vídeo. Caraca, a Lamborghini Urus nem tá aqui mais. Mano, tem esse... Mano, tem aquela Porschezinha ali também. Galera, vamos pegar a Lamborghini, né, mano? Vamos ser sinceros. Meu Deus do céu! Mano, a polícia não viu o Virtus, velho. Caraca, galera! A polícia entrou no estacionamento, mano, e ela nem reparou o Virtus ali. Que isso, agora eu também tive sorte, hein? Nossa, eu subi a escada rapidão aqui pra fugir dela. Galera, vamos de Lamborghini, mano. Próximo vídeo, trabalhar com um carro top, então, que hoje a gente brilhou na fuga. Eu vou pegar um pouco da noção desse carro aqui. Acho que eu vou deixar vermelha mesmo, hein? Vamos embora pro apartamento nosso lá? Ave Maria. A bichinha tá correndo, tio, ó. Que isso, mano? Já trocamos aqui de carro, ó. Eita, nós. Essa aqui pega 300 por hora fácil, fácil. Beleza, galera. Chegamos aqui no AP. Olha o carro que a gente vai parar no apartamento. Esse carro nem é padrão daqui, né, mano? Mas é isso, galera. Próximo vídeo a gente trabalha com essa Lamborghini aqui, mano. Ó, a portinha abre pra cima ainda.
Tá maluco, hein? Próximo vídeo, tamo de carrão. Vamos trabalhar bem, igual a gente trabalhou hoje. Só que depende dos alvos, né? Tem alguns alvos, mano, que é emboscada na certa. Beleza? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like aí se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Então é isso aí, galera. Falou e fui!